Olá, camba da TV Juvial e rádio ouvinte da 88.5 FM. O microfone na rua, o programa mais interativo já está no ar. Nós hoje vamos procurar saber das pessoas com quantas letras está composto o abecedário. Será que você sabe? Não sabe? Então, bora lá saber! Com quantas letras está composto o abecedário? Não quero mais. Já não lembro disso. Não quero mais. Nunca ouviu falar sobre a obesidade? Saudade! Ainda não. Tem certeza? Em casa, na rua, na escola, nunca ouviu falar? Não, nunca ouvi falar. Se tivesse ouvido falar desse assunto, eu também devia estar falando. Aham. Abecedário? 25. Hey! 23 a 24 letras do abecedário, já não há mais dúvida, meu pai. Hey! 29. Damn! No meu caso, sinceramente, eu não saio do caso. Eu vou sempre ficar no mesmo caso. 58. Você sabe com quantas letras está composto o abecedário? Ah, com quantas letras está composto o abecedário? Sim. Acho que não sei. Isso reprovou. Sei. Quanto? 5. Ei, cala, cala, mas cala mesmo essa porcaria da tua boca. 18. É o quê? 18 letras. Hey, Jesus Christ of Nazareth. Eu? Não, não é porque nós não sabemos. É por quê? Nos apanhou de escrevininho. É. Não é, é sério. Nós não vamos saber. Tá com 23. Wilma, de novo. 23. Agora tá isso aqui, bala. Isso aqui, bala sim. Hey. E aqui? Também 23. Hey! Abecedário de quê? Dos alunos? Abecedário português? 21 letras. A, B, C, D, E, F, G, H, I, O. I, O. I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, X, W, Y, C. São 26 letras. Bravo! 26 letras. Ah, 26. Sim, senhora. 26 letras. 26. Glória a Deus. Abecedário é um conjunto de letras que utilizamos para reproduzir os sons da fala. E o abecedário completo da língua portuguesa é composto por 26 letras. Esteve Juvial e a Jovem. Bateu!